Heróis ao resgate! Sterling, não brinca com os fogos de artifício. Nossa, a festa de hoje vai ser um sucesso. E olha, a caixa tá com um monte de presentes. É muito lindo. Os fogos de artifício já devem ter chegado. Mas vamos alertar as pessoas para não mexerem com os fogos de artifício. Somente os seguranças que podem usá-los, certo? Fogos de artifício? Nossa! Eu quis muito mexer com os fogos de artifício. Nossa! Eu gostaria de mexer. Ahá! Tive uma ideia excelente. Haha! Agora se esconde. Ai, aqui estão as caixas dos fogos de artifício. Ótimo. Agora vamos convidar o pessoal. Hoje é o aniversário do Daniel. Eu adoro festas de aniversário. E saíram. Uau! É incrível! Agora vai! Ah não! Os fogos de artifício estão saindo! Uou! É um incêndio! Uou! Socorro! Uou! Ai não! Oh! Ah não! Ah não! Fogo! Socorro! Nossa, esse é o melhor dia. Socorro! Talvez é um dia preocupante. Parece que é o Sterling. Ai, socorro! Sterling! Uau! Socorro, carrinhos, me ajudem! Eu fui ver os fogos de artifício, mas tá tudo pegando fogo. Nossa, até a lâmpada do cima tá pegando fogo. Meu Deus, isso é grave. A festa estará arruinada por causa disso. Sterling, sai daqui. Vamos cuidar tudo disso. Tudo bem. Brão Mangueira, ar condensado. Atenção, corte aventura. Hoje é um dia muito incrível para nós, porque Daniel tá fazendo 12 anos de idade. Então, como vamos dizer para ele? Feliz aniversário, Daniel! Muito obrigado, pessoal. Sterling, só quero te falar uma coisa. Você não pode brincar com os fogos de artifício, é muito perigoso. Você pode se queimar, ou você pode se machucar. É uma bomba muito perigosa. Ai, é tudo minha culpa. Desculpa, pessoal. Tudo bem, desculpas aceita. Agora é hora dos fogos de artifício. Uhul! 3, 2, 1. Agora! Uhul, uhul, E cadê os meus presentes? Estão tudo naquela caixa ali, ó. Uhul,